Pois não? Sim. Ah, seja bem-vinda aqui ao nosso salão Joia Rara. Sim, você foi a ganhadora do nosso concurso cultural lá no Instagram. Ai, que prazer. Que prazer conhecer você finalmente. Eu sei que a gente conversou um pouquinho pelo WhatsApp, né? Mas não é a mesma coisa que conversar aí, assim, pessoa, né? Sei. Eu amei nós todos aqui, amamos o textinho que você escreveu sobre a importância do matrimônio. Muito bonito, realmente. É uma aliança de amor de corações, né? Você assim tem um tom da palavra mesmo. Ai, com certeza. Assim, é um momento importantíssimo, né? Assim, a gente tem algumas perguntinhas, tá? Aqui eu tenho um formulário. Porque você é nova aqui no salão, a gente tem um formuláriozinho explicando um pouquinho também sobre a nossa visão de noiva clássica. Então, assim, a gente vai trazer pra você esse estilo de noiva. Que eu acho também que é um estilo de noiva que você curte, não é mesmo? E também, assim, o foco do nosso salão é algo mais relaxante, mais calmo. Sabe, com a mistura de ASMR. Então, assim, a gente tem esse foco aqui no salão. Então, hoje você vai ter as suas unhas feitas pela nossa manicure. Fazer um skincare maravilhoso, a maquiagem e o cabelo. Você vai sair daqui prontíssima pra casar, tá? Mas primeiro, eu tenho algumas perguntinhas. Qual o seu nome completo? Sua data de nascimento, telefone, e-mail, sei. Em caso de emergência, você gostaria de deixar o nome de alguém aqui no nosso esquema? Sei. Qual a relação de parentesco? Tá super em alta. Você até falou quando ligou pra gente que você vai usar véu, né? Sei, então você pode até ver que tem várias noivas que usam véu com coque baixo. Você pode usar o véu, aquele que cobre o rosto, mas também você pode usar o véu só aqui no cabelo baixo. Também fica bem maravilhoso, super prático, tá? Sim, então essas são as propostas pra gente. Você tem algum problema assim? Teu cabelo partido no meio, seu cabelo partido do lado, você preferir ele sem partimento no meio? Realmente tá muito na moda, né? Apesar que a moda tá indo pro lado mais partindo de lado, que é perfeito pra quem tem um rosto assim como eu, redondo. Mas no seu caso, como o seu rosto é oval, qualquer partição tá perfeita. Sei. Então, esse coque, mesmo ele sendo um coquezinho preso, né, que a gente vai fazer
você pode simplesmente tirar o fio e desmontar o coque. E quando você desmonta o coque, o cabelo já vai estar pronto com waves, né? Com as ondas assim maravilhosas para um momento mais descontraído, mais romântico e tudo mais. Então você vai ter basicamente dois looks, tá? Sim, com certeza. A gente também pode decorar esse coque, né? Esse coque não tá muito decorado nas meninas que eu mostrei as fotos, mas você pode decorar com pérolas, que tá super tendência pérolas agora. Ai, sim, nós temos aqui várias. A gente pode colocar pérolas para fazer a coisa mais assim, interessante, clássico, mas assim, uma pegadinha trendy, né? Sim, com certeza. Então você topa esse look, essa proposta. Ótimo. Então deixa eu colocar aqui. Eu vou criar esse documento que vai ser um release daqui, todas as modelos, as clientes que vêm aqui e participam dos nossos concursos culturais. Elas precisam assinar esse release, que é um formuláriozinho que você vai assinar, que basicamente nos dá o direito de usar a sua imagem nas nossas redes sociais e tudo mais, tá? Ótimo. Você pode ligar para suas amigas, ou para sua mãe, ou para o seu fotógrafo, tudo bem? E o fotógrafo pode vir também tirar fotos enquanto a gente faz a sua preparação de dia de noiva. Com certeza, não tem problema não, é bem comum, realmente. Sei. Bem, você pode sim. Dia seja um dia inesquecível para você e super relaxante, tá? A moça já vem aqui para cuidar de você, a manicure, e eu tenho certeza que você vai adorar. Olá, seja bem-vinda aqui à nossa área de unhas do Salão de Beleza, menina rara, e a gente sempre preza num atendimento bem individualizado e também bem relaxante, principalmente quando nós temos noivinhas aqui conosco, né? Porque eu sei que é bem estressante a parte de preparação do casamento e também o grande dia que você se prepara, assim, é algo bem estressante. Por isso aqui no salão, se a gente criou, né? Eu acho que já explicaram pra você direitinho, mas a gente criou esse programa chamado Beleza Classe.
recebeu gratuitamente, né? Esse convite, a gente quer trazer para você todas as opções que nós temos para noiva clássica. E não são muitas, é uma curadoria. Então, assim, é o que a gente acha que fica clássico, timeless, eterno, tá? Então, antes de começar, eu quero mostrar as suas opções para unhas. Eu gosto muito de unhas coloridas. Eu acho lindo unhas bem grandes, com formatos diferentes, unhas de gel, de acrílico, com fibra nas unhas. Eu gosto tudo disso. Acho maravilhoso, acho artístico. Mas pra noiva, pra você olhar o seu álbum daqui a 10 anos e ainda achar as decisões coerentes e bonitas, a gente tem que ir pro clássico, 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 clássico. Então, nada melhor do que se inspirar nas noivas mais clássicas da nossa civilização, que são as noivas reais: a Kate Middleton, a Meghan Markle, Grace Kelly. Todas elas tinham unhas o mais natural possível, curtinhas, naturais, com um formato geralmente arredondado, porque traz a feminilidade, e em coresinhas naturais ou bem transparentes, ou um rosé, ou até mesmo um branco para as noivas mais tendência, né? Então, aqui a gente tem duas opções. A gente tem o clássico, clássico, clássico. Esse esmalte foi o esmalte que a Kate Middleton usou no casamento dela, que é a princesa Kate agora de Gales, e é o Palais Slippers. Ele é um rosinha bem leitoso e bem transparente, tá? Ele fica bem transparente na unha. Olha, ele é bem leitosinho e é bem bonito. Ele dá aquela aparência de unha sem nada, sabe? Só com brilho, aquela unha chique, unha de herdeira, unha de princesa, eu gosto de chamar. A gente tem essa opção. E a gente também tem a opção do branco. Esse branco aqui, ele é um branco, mas ele é um branco mais moderno, tá? Esse esmalte, ele, quando a gente aplica, ele tem a aparência de esmalte gel. Mas se você for ver, esse branco, ele é um branco perolado, apesar de ser opaco. Ele tem brilhinho, tá vendo o brilhinho dele? É um brilhinho opaco e é um brilhinho prateado, bem de leve, só quase dá um efeito perolado. Então, ele fica lindo na unha, precisa de 3 camadas para ficar bem bonito, mas ele fica lindo na unha e fica uma noiva moderna, porque o branco, ele chama tanto a atenção quanto o preto, né? É uma cor de contraste, porém, vai combinar com seu vestido, vai ficar lindo com qualquer tipo de flores, que o branco geralmente casa com os tons florais. A sua mão vai ficar com a aparência mais bronzeada, que várias noivas gostam muito desse contraste. E por ele não ser aquele branco corretivo, ele é um branco leitoso e com brilho, não vai ficar com aquela aparência opaquíssima, sabe? Aquela aparência mate. Não, ele tem um brilho. Então, assim, qual dos dois você prefere usar? Esse aqui que é o mais levezinho, ou esse aqui que é um pouquinho mais tendência? Esse aqui. Aí, eu realmente gosto desse aqui para as noivas jovens como você, né? Sim, a francesinha também é uma opção, mas eu acho que a francesinha às vezes fica mais datada do que o esmalte completo assim, na unha, tá? Então, vamos começar removendo. Deixa eu pegar aqui. Thank you.
É uma
Dia tão especial que é o seu casamento. Você preencheu o formulário, sim, foi quando você chegou aqui. E você disse que quer uma pele assim com glow hidratada para sua, para o seu casamento, para o seu evento. Então, assim, a gente vai concentrar em limpeza profunda e hidratação. Bastante hidratação, sabe? Vamos focar em hidratar todas e as camadas da pele, tá bom? Ah, se tem alguma pergunta, não se preocupe, a gente não vai usar nada que promova irritação na pele, nenhum ácido, porque geralmente, né, durante, assim, a semana de um evento importante, você não deve mudar bruscamente o seu skincare, nem adicionar nenhum tipo de ácido, porque a gente não quer que a pele esteja um pouquinho mais sensível, mais irritada, descamando, né? Então, vamos lá começar com a limpeza da pele. Eu tenho aqui um produtinho de limpeza. Esse é um óleo de limpeza que ele limpa a pele.
Gostosinha, né? A massagem. Ai, eu amo.
Aqui, principalmente na região dos olhos. Ele é
deixa assim uns 30 minutos, depois lavam, fica aquela manchinha levemente. É como se fosse um bronzeador falso, sabe? Aquele fake bronze, mas completamente natural. Esse não vai ter o mesmo efeito, mas tem os antioxidantes da cúrcuma, tá? Vou pegar aqui, você pode ver que ela tem cor de rosa. Já vai ajudar a moça lá da maquiagem. Tá, então vou remover, tá? Aqui. Relaxa, que não tá doendo. Bem afiadinha essa pinça. Então não dói nada, né? De leve, tirar aqui do meio também os pelinhos soltos. Às vezes esse pelinho sai do nada. E aqui também. Não tô mudando o formato dessa sobrancelha, não tem amido. Tô removendo só os pelinhos soltos assim, fora do lugar, tá? Ótimo. Aí agora eu vou terminar tudo com um olhinho. Eu coloco esse óleo de jojoba. Óleo de jojoba é um querido meu. Óleo de jojoba é perfeito pra pele.
Tuk, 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 tuk.
Nossa, aquele esfumado bonito, né? Bem clássico. A gente ama. A gente ama os clássicos. Quase um rosinha. Tá vendo essa coisa?
Que vai ficar lindo com o seu penteado. E a gente tem que lembrar também da raiz do cabelo, tá? Que vai mostrar no penteado. Então a gente tem sempre que lembrar pra não ficar aquela marca branca mesmo na raiz do cabelo. Pra colorizar tudo. Vou colocar aqui também pra delinear bastante aqui o seu rostinho. Porque você vai tirar bastante o fundo de perfil. Bastante blush, que a gente gosta de noiva, né? Com aquele ar de noiva, né? Nada mais que ar de noiva do que blush. Por favor, bastante blush, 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 blush. Maravilhoso. Aí agora a gente vai colocar o batom. Eu sempre gosto de colocar um batom bem bacana, mas um batom. Thank you.
mais de baixo do olho, olha pra cima, mas de novo ver todo o pozinho que tava aqui embaixo. Fazer o puffing, puffing. Seja bem-vindo aqui ao último step do seu dia de noiva, né? Eu sou a Patrícia e eu vou cuidar do seu cabelo hoje, tá? Então, assim, ela já me mostrou o que você escolheu, né? Aquele look de um coque baixo. Sei. E você quer a opção de poder deixar o cabelo solto depois. Ah, eu amo essa opção, sabe? Porque dá looks diferentes, né? O cabelo não fica todo congelado no coque ou todo esvoaçante. Você tem a oportunidade de tirar várias fotos diferentes. Aí você vai ficar linda. Você já é linda, meu amor. A sua maquiagem tá simplesmente divina. A pele glow, as unhas babado. Você vai ficar a coisa mais linda do mundo. Bem, a gente vai usar os produtos da Shea hoje. Esse aqui, ele é um protetor térmico e também um spray, tá? Então, ele vai
manter o hold do spray, ou seja, ele vai manter o seu cabelo sem ficar muito esvoaçante, sem ficar todo desarrumado, mas ao mesmo tempo vai proteger o cabelo dos produtos térmicos, né? Então, só mostrando pra você, explicando, porque eu já tive noiva que ficou com raiva de mim, porque ela achou que eu não tava colocando o spray térmico, tava colocando só o spray de cabelo. Não, esse aqui é o spray térmico, tá? Vamos começar desembaraçando os seus cabelos. Penteado de cabelo, cabelo é sem lavar, não. Tem que esperar pelo menos 2 dias. Vai usar véu. Desembaraçar cabelos bem lentamente, sabe? Porque eu não gosto que de quebrar cabelo de ninguém. As pessoas não têm muita paciência, né? Pois é. Aqui a gente é movido a paciência e relaxamento. Falando nisso, respire fundo e relaxe, né, bebê?
as duas partes da frente já separa, tá? Sim. Deixa o cachinho aqui embaixo separa. Aí que eu vou pegar essa parte aqui de cima do cabelo, a gente chama de crown, do cocoruto. Eu vou pegar pedaços assim e vou afofar ela, entendeu? A chamada teasing, pra ela ficar com volume. Então, eu vou fazer aqui bastante. Back-combing, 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 back-combing. Aí a gente pega outro pedaço fininho e faz back-combing, back-combing. Porque apesar de ser um cabelo de coque, a gente precisa de volume aqui no cocoruto. Pra que quando eles tiram a foto, assim, aquelas fotos que de close, assim, de perfil, tem aquela linha, entendeu? Esse volume aqui vai ajudar a deixar o seu queixo ainda mais proeminente. Vai ser truques, né? Truques. Pegar aqui outro pedaço. Aí a gente vai pegar o spray. O smoothing que a gente passa assim a escova bem gentilmente só pra, entendeu? Acalmar aqui a parte por cima, mas não entrar, né, do cabelo e tirar o teasing bem pouquinho assim. Ótimo. Aí eu vou colocar o seu cabelo no rabo de cavalo passo, tá? Deixando essas duas partes aqui. Aqui esse cabelo, amarra aqui, deixa eu colocar aqui, ótimo. Aí colocar no rabo de cavalo baixo, né? Aí que a gente vai fazer. Aqui eu tenho vários donuts, como você pode ver, várias pérolas, tá? Eu vou pegar esse donut maior e eu vou colocar o rabo do cabelo por dentro desse donut. Os cachos do cabelo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou enrolar o cabelo assim, ó, no cacho, como se fosse uma rosa, e colocar em cima do donut pra cobrir o donut, como se fossem rosas feitas com os cachos do cabelo. Aí fica um luxo. E eu vou ter que usar vários e vários e vários e vários esses cachos, tá? Mas não tem problema, não, porque eu tenho bastante. E assim você não precisa. Sei devolver, tá? Pode ficar com você. Não precisa devolver. Tem grampo grande, grampo pequeno. Tem grampo médio, tem grampo grande. Olha esse como é grande. Tem vários grampos, é só a louca dos grampos. Olha esse como é pequenininho. Só a louca dos grampos. Então vamos lá, eu vou enrolar o cabelo no cacho. Pegar um cacho do cabelo. Aí eu enrolo, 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 enrolo. E coloco o cacho apregado em cima, fofinho, em cima do donut pra esconder. Aí a mesma coisa com o outro cacho, a gente enrola, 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 enrola. Pode relaxar que vai parecer que tá um buquê de flores nesse cacho, vida. Aí pegar aqui também.
chignon, né? Eu acho que nesse coque baixinho eles chamam de chignon. Aí eu vou colocar aqui outro pra esconder.
essas pérolas eu compro na Shein. Isso mesmo, na Shein custa $1 um pacote cheio dessas pérolas assim. Então elas ficam muito em todo canto. Então não se preocupe, não pode ficar pra você. Último step do seu dia de noiva, né? Eu sou a Patrícia e eu vou cuidar do seu cabelo hoje, tá? Uhum. Então, assim, ela já me mostrou o que você escolheu, né? Aquele look de um coque baixo. Uhum. Sei. E você quer a opção de poder deixar o cabelo solto depois. Ah, eu amo essa opção, sabe? Porque dá dois looks diferentes. O cabelo não fica todo congelado no coque ou todo esvoaçante. Você tem a oportunidade de tirar várias fotos diferentes. Uhum. Aí você vai ficar linda. Você já é linda, meu amor. A sua maquiagem tá simplesmente divina. A pele glow. As unhas babado. Você vai ficar a coisa mais linda do mundo. Uhum. Bem, a gente vai usar os produtos da Shein hoje. Esse aqui, ele é um protetor térmico e também um spray, tá? Então, ele vai ter o hold do spray, ou seja, ele vai manter o seu cabelo sem ficar muito esvoaçante, sem ficar todo desarrumado. Mas, ao mesmo tempo, vai proteger o cabelo dos produtos térmicos, né? Então, só mostrando pra vocês, explicando, porque eu já tive noiva que ficou com raiva de mim, porque ela achou que eu não tava colocando o spray térmico, eu tava colocando só o spray de cabelo. Não, esse aqui é o spray térmico, tá? Vamos começar desembaraçando os seus cabelos. Sim, você lavou o cabelo há quantos dias? Sei. Ai, é bom mesmo, sabe? Não é muito bom fazer penteado de cabelo. O cabelo é sem lavar, não. Tem que esperar pelo menos 2 dias. Uhum. Para saber o cabelo, você vai usar véu? Uhum. Ótimo. Você parece o cabelo bem lentamente, sabe? Porque eu não gosto que de quebrar o cabelo de ninguém. As pessoas não me dão paciência.
relaxamento. Falando nisso, respire fundo e relaxe, né, bebê? Segura um pouquinho na mão assim, sabe? Um pouquinho. Esse aqui a gente vai fazer muitos cachos, tá? Deixa eu pegar outro aqui. Enrola, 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 enrola. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segura assim um pouquinho. Deixa cair. Os cachos assim pra fora do seu rosto, né? Away from your face. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou pegar aqui também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.
separar essa parte aqui e essa parte aqui a gente vai separar também. Essas duas partes da frente a gente separa, tá? Sim. Deixa o cachinho aqui embaixo e separa. Aí eu vou pegar essa parte aqui de cima do cabelo, a gente chama de crown, do cocoruto. Eu vou pegar pedaços assim e vou afofar ela, entendeu? A chamada o smoothing, que a gente passa assim a escova bem gentilmente só pra, entendeu? Acalmar aqui a parte por cima, mas não entrar, né, do cabelo e tirar o teasing, bem pouquinho assim. Ótimo. Aí eu vou colocar o seu cabelo no rabo de cavalo passo, tá? Deixando essas duas partes aqui. Esse cabelo, amarrar aqui, deixa eu colocar aqui, ótimo. Vai colocar no rabo de cavalo baixo, né? Aí o que a gente vai fazer? Aqui eu tenho vários donuts, como você pode ver, várias pérolas, tá? Eu vou pegar esse donut maior e eu vou colocar o rabo do cabelo por dentro desse donut. Os cachos do cabelo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou enrolar o cabelo assim, ó, no cacho, como se fosse uma rosa, e colocar em cima do donut pra cobrir o donut, como se fossem rosas feitas com os cachos do cabelo. Aí fica um luxo. E eu vou ter que usar vários e vários e vários e vários esses cachos, tá? Mas não tem problema, não, porque eu tenho bastante. E assim você não precisa. Pode relaxar que vai parecer que tá um pouco.
buquê de flores. Nesse caso, vida. Aí pegar aqui também, eu vou enrolar, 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 enrolar. E colocar. Agora eu vou pegar aqui. Enrolar, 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 enrolar. E colocar. As pérolas grandes ou as pérolas pequenininhas.
A gente pode fazer um mix como tá aqui, ó. Tá certo? Assim, colocar um mix. Que fica bem moderno, bem bonito, né? Algo assim bem diferente. Né? Em cima das flores. Isso aqui não só vai decorar, mas também vai ajudar a segurar as flores feitas com os cachos no chignon, tá? Então, vou colocar, tá? Então, vou colocar esse aqui. Vou colocar bem assim, aleatório. Tuc, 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 tuc. Ótimo. Deixa eu pegar outro. Vou pegar esse pequenininho aqui. Vou colocar aqui. Tuc, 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 tuc. Tuc, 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 tuc. Enche, enche. Vou colocar esse bem grande aqui. Atrás, tá? Tuc, tuc, tuc. Ótimo. Vou pegar esse aqui e colocar aqui também atrás. Vou colocar esse aqui, olha. Bem aqui de lado. Esse aqui já é médio, tá vendo? Vou colocar aqui em cima. É bem aleatório mesmo, a gente vai colocar bem aleatório. Esse aqui bem miudinho, a gente vai colocar também em cima aqui. Tuc, tuc, tuc. Ótimo. Relaxa, relaxa, que vai ficar lindo. Vai ficar cada garoto. Vai ficar perfeito. Agora eu tenho vários aqui. Deixa eu mostrar pra você. Tenho vários, eu tô colocando bastante. E essas pérolas, não se preocupe não, tá? Pode ficar. Porque essas pérolas eu compro na Shein. Isso mesmo, na Shein custa $1 um pacote cheio dessas pérolas assim. Então elas ficam muito em todo canto. Então não se preocupe não, pode ficar pra você, tá? Vou colocar aqui. Vou colocar essa aqui, aqui. Essa aqui, aqui. Fica bem aleatória. Que o bonito é a aleatoriedade. Anjinhos, tá bom?